te consome. Adorar a Deus acima de tudo é adorar no dia do luto. Adorar a Deus no vale ou no deserto é adorar sem amigos por perto. Pensou em desistir? Quem nunca pensou em parar? Mudar todos os planos de uma vida, deixar tudo pra lá? Quem nunca cogitou sair de casa, abandonar os sonhos de um cara? Vento sem direção, virar um andarilho. Às vezes as portas se fecham, às vezes as lágrimas rolam, às vezes a...